Quer pintar? Tá ok. Tá ok. Vai. Sem ervas. Filho, vai acabar de pôr com a mamãe. Me culpa. Quer chocolate? Senta aqui, ó. Vou te dar um chocolate da minha loja. Tu quer chocolate ou leitinho? Leitinho, né, filho? Quer? Aqui, ó. Pode comer, agora me dá um abraço. Só pra saber, viu? Só pra dizer que eu...